Olá, estamos começando mais um programa no ar, mais uma semana que passamos juntinhos aqui na TV Com, canal 11 da NET, falando para você de Santos, São Vicente, Praia Grande. Dezembro chegou, com ele o Natal, né? E esse sentimento aí maravilhoso de paz, harmonia, essa vontade de mudanças, né? E o programa no ar tá nesse pique de Natal mesmo, nesse embalo de Natal. Nós estamos aí há poucos dias do Natal, então quero já aproveitar e desejar para vocês esse mês de dezembro com toda essa paz, harmonia, fraternidade, né? Estamos no domingo que antecede o Natal, a quarta-feira, dia 24, né? Então, como eu não vou estar aqui com o programa inédito, eu já quero começar o programa de hoje desejando um Feliz Natal para você. Também quero falar dos nossos parceiros, né? Até porque, se você ainda não comprou o seu presente de Natal, tá aí nos últimos dias, é aquele atrasadinho. Sabe aquele atrasadinho que deixa tudo para a última hora? Tenho dicas maravilhosas para você. E uma delas, é claro, é a Dona Ótica, né? Que é a melhor ótica de Santos. Trabalha com óculos de sol, grau, infantil, grandes marcas. Faz um trabalho super bacana. Você é sempre muito bem atendido na Dona Ótica e tem uma Dona Ótica sempre perto de você. No Gonzaga, né? Você vai encontrar no Shopping Parque Balneário, no piso térreo, ou na Praça Independência, e também em Praia Grande, no Shopping Beatrix Boulevard. Quero também falar da Maria Moço Semijoias, a Valéria Fernandes, que está com peças lindas para esse finalzinho aí de ano. Você poder presentear quem você ama com uma semijoia e com a comodidade, né? Vai chegando perto do Natal, o pessoal vai ficando mais maluco ainda, mais sem tempo de comprar os presentes, e é essa facilidade que a Valéria leva até você. Você liga, marca um horário, ela vai até você, leva tudo que é de muito bom gosto. Sacolinha de presente, você já sai com o seu presente prontinho de lá da Maria Moço, na realidade da sua casa ou do seu escritório, né? Porque ela vai até você. Quero mandar um beijo especial, né, pro pessoal aqui fica, porque eu amo as lojas, né? Não são aqui nossos parceiros, mas quero dar aqui as dicas da Watch Santos. Quero agradecer ao carinho que todos eles têm lá me atendendo. E da Design Gallery, quero mandar um beijo para o João e para todas as meninas da Design Gallery também. São duas grandes lojas aí de Santos, mas que eu tô todo dia quase que nas lojas, toda semana pelo menos eu passo por uma dessas lojas e tô sempre sendo muito bem atendida pelas meninas. Então fica aqui o meu beijo também e essa dica de presente de Natal. E para finalizar, para quem quer fazer uma confraternização de final de ano, ano novo, quer marcar sua festa de casamento, de aniversário, Buffet Maison Vanucci, que é um novo conceito de festa na cidade de Santos, fica na Avenida dos Bancários, 42, na Ponta da Praia. A gente está lá de portas abertas para receber você, realizar o seu sonho, seja ele o seu casamento, aniversário de um ano do seu filho, ou uma festa de confraternização com seus amigos. O Maison Vanucci tem tudo para atender em alto estilo a sua festa e o seu evento. Então, se você quer realizar esse momento especial num local especial, Maison Vanucci, Avenida dos Bancários, 42, na Ponta da Praia. O telefone é 3227-6570. E eu estou recebendo no programa de hoje a amiga, né, Nissi Lopes, ela que é ilustradora, artista plástica, publicitária. Tem trabalhos publicados aí em diversas revistas. Em 2010 eu tive a oportunidade de conhecer a Nisse, né? Eu estava na à frente da Coordenadoria da Mulher e tive o prazer de te conhecer, Nisse. Obrigado por estar aqui no meu programa, viu? Ai, eu que agradeço, né, a oportunidade de estar aqui participando. Obrigada, Fernanda. Olha, eu sempre que posso eu falo da Nisse porque é mais do que uma artista, né, que tem essa alma aí de sonhadora, esse jeito delicado dela. A Nisse, quando nós lançamos, né, Nisse, a campanha do Basta, Diga Não à Violência contra a Mulher, eu logo que imaginei a campanha, a gente ligou para Nisse e falou: olha, poxa, a gente não tem grana nenhuma para fazer o trabalho, a gente sabe que é caro e a gente queria lançar uma marca própria, porque a gente
lançou camisetas, produtos, foi muito legal. E a Anice, ela criou, né, e presenteou a Prefeitura de Santos naquele momento com o símbolo do Basta, né, da campanha Basta. Foi um grande sucesso. Vitória pediu para poder utilizar o nosso logotipo. Foi muito bacana aquilo, viu? Você sabe que as pessoas até hoje falam as asas negras com o símbolo da mulher. Ficou super charmoso e mostrou bem o sentimento que a gente queria. Mas na época eu fiquei muito feliz, né, de ter participado, de ter feito, porque é um programa que, assim, é muito atual sempre, né, infelizmente, né? Então, assim, e você ter a oportunidade de criar um logo, uma marca, né, uma campanha tão bacana de dizer não à violência contra a mulher, né, basta, né? Para mim, isso, assim, eu faria outras vezes se necessário, sem cobrar nada, porque é uma campanha muito bonita e tem que ir para frente mesmo, né? As pessoas têm que se conscientizar, né, sobre isso, que infelizmente acontece todos os dias, né, na sociedade. Mas eu gostei muito de fazer a campanha, nossa, muito mesmo. Fiquei muito feliz com o resultado nas camisetas, quando a gente participou do Nossa, nós fizemos desfile. desfiles no Sesc, Então. porque aí a Vila Vera comprou a ideia Isso, também, foi produziu três ótimo. estilos, né? Era uma baby look, uma morcego e uma Isso, uma regata, regata, todas com os desenhos também Eu da uso até campanha. hoje. Ela é linda, todo mundo curtiu. O próprio adesivo, as pessoas. Eu acho que isso é legal. Quando um símbolo, ele era muito importante pra gente, porque ele tinha que pegar, né? Para as pessoas olharem, bater o olho, se conscientizar e querer usar. Então eu vejo até hoje amigas também usando para ir para academia, as de lycra ou a Baby Look. E você fala, pô, é a da campanha, né? Então você tá o tempo inteiro utilizando. Foi muito bacana. Mas eu trouxe a Anice aqui no programa para a gente falar um pouquinho do trabalho dela. Você agora, né, tá expandindo. Na época que eu conheci a Anice, eu fiquei encantada com a casa dela, aqueles quadros maravilhosos, com as ilustrações que você fazia. E agora, né, virou assim, já era um sucesso, mas agora você já está ampliando com linhas de almofada, agendas, bazar, né? Está fazendo, me conta um pouquinho, e conta um pouquinho para quem está em casa, como é que começou tudo isso? Os desenhos, porque os desenhos de personagens, às vezes melancólicos, muito sangue, o pessoal acha que você está sempre triste, e a gente que te conhece sabe que você é super alto astral. Então, que nem já uma vez até você perguntou para mim, eu falei, que a gente desenha desde criança, né? Todo mundo desde criança desenha, uns param e outros continuam, né? Eu, assim, eu continuei com o incentivo da minha mãe, mas depois, infelizmente, ela faleceu, eu continuei a desenhar. Mas eu nunca imaginava que ia ganhar essa dimensão, que eu poderia me profissionalizar, né, sendo ilustradora, desenhando, né? A gente sempre acha que é um hobby. Aí no começo você faz, né, um desenho para um amigo, pinta uma tela para outro amigo, e aí depois as revistas começam a te procurar, né? Ah, faz uma ilustração para o editorial da revista Cláudia, né, na parte de horóscopo, não sei o quê, faz para Wall Street Journal, nossa, que bacana. Nossa, Mas aí, assim, eu senti a necessidade de expandir para produto, por quê? Os calendários começaram em 2007, mais ou menos, eu comecei a fazer calendário, sempre gostei de calendário. Porque é uma forma da pessoa ter a minha arte na casa dela, porque às vezes a pessoa não tem condições de ter uma tela grandona, ou naquele momento, ah, nisso eu estou sem grana para comprar um original pintado à mão, né? Porque é mais caro e tal. Aí eu resolvi fazer impressões do meu trabalho, colocar as minhas ilustrações em calendários, em cadernos, em caneca, em almofada, que é uma forma da pessoa ter, né? E também eu acho bacana eu chegar na casa da pessoa e ver meu teve trabalho um ali. ano que você mandou os calendários pra gente, pediu para que a gente tirasse a foto de onde estava o calendário Isso, é por e te onde anda. mandasse para você saber onde que a gente ficava, de onde a gente conseguia visualizar você. Então. Foi muito legal, todo mundo lá no escritório tirando foto, um ficava do lado do computador, o outro estava em E casa. agora com esse calendário 2015, tem muita gente que já está fazendo isso sem eu pedir, Sem que pedir, já chega legal. lá pelo correio, ou então ela compra e vai tirar foto e manda para mim. Nossa, eu falei, gente, eu acho muito É muito bacana, legal, é né? Porque as muito pessoas legal. acabaram ficando, olha, tá aí as fotos dos calendários. A Anice mandou pra gente algumas fotos. E é muito gostoso mesmo. É um calendário. Ó, esse era uma caderneta, Anice, que você chegou a fazer? Isso, é uma personagem chamada Sadness, que eu cheguei a fazer, tem tela dela, né, quadro, e também eu fiz um na época com um caderno, que já Um está esgotado. caderno, eu tenho esse Então. caderno. Ai.
Aí é a coleção nova, né? Que é onde você está Isso, aí falando tem que linha de tem. caneca, Tá. né? E tem print, que a gente chama, que são impressões do meu trabalho que a pessoa pode emoldurar. E aí, assim, só para eu entender, de repente eu vi um cachorrinho aí, né? Que Isso, era é. é uma novidade também. Porque a É. gente sempre vê bonecos, bonecas. Você Uhum. chegou a fazer princesas Sim, ou também. foram cantoras? Você Uhum, sempre fiz escolhe um isso, tipo, é. um tema Um e tema, é. desenvolve sobre ele. E Uhum. os animais agora. Também, essa até foi uma homenagem a uma cachorrinha que era da minha irmã que infelizmente É. faleceu, a Duda. Oh. E agora, assim, eu tô querendo fazer uma outra série com ela também, porque, né, o pessoal pede, o pessoal gosta bastante, né? Eu queria fazer com outras raças também agora, que eu acho muito Que bacana, legal. acho Olha, fica a lindo. dica dos poodles, né? Eu tenho dois, É. que é o Elvis e o Fidel lá em casa. Eles são terríveis. Ah, Dariam olha. ótimos personagens. Então, me O manda Fidel, foto que eu então, já ele é faço. pinel, né? Ele acha que não tem cérebro. Então, daria para você colocar sangue para É, tudo que é então. lado, você que gosta, porque ele realmente é maluquinho. Mas voltando aí, você fez muito tempo a parte de horóscopo das Isso, da revistas, revista né? Da Cláudia, Cláudia. E é é. um trabalho super reconhecido Uhum. esse, Nossa, né? foi muito bacana fazer, porque na época a diretora de criação era a Marli Miller. Ela me deu assim, total liberdade de criação, me passava um briefing, né, mais ou menos um resumo do que eles queriam, mas a criação, quando você tem liberdade, nossa, é excelente. E foi um período muito bom, assim, eu acho que eu fiz umas 3 seguidas, assim, de Depois que você começou a horóscopo. fazer, eu tô vendo aqui, não parou mais, né? Então você fez várias exposições também, Fiz. É, mostras. esse ano, logo no comecinho do ano, eu fiz uma exposição em São Paulo, na Rubanartes Moema. Né? Nossa, foi muito bacana também. A gente gravou um vídeo para divulgar a exposição. Eles foram lá no meu estúdio, ficamos o dia inteiro fazendo, mas foi muito bacana. Né? Teve uma repercussão muito boa também. Né? Porque pintar, nossa, é o que eu mais gosto de fazer também. Gosto de ilustrar e tudo, mas pintar é onde você tem mais liberdade para criar. Né? Que às vezes a Como é esse ilustração. momento? Você tem que estar sozinha? Como é a Nice Não, pintando? assim, E, tipo, em qualquer momento, te deu a ideia, tá ali eu num faço guardanapo, desenho, faz um isso, primeiro. mas o bacana é quando você tá escutando uma musiquinha, né, que é a concentração e tudo, porque às vezes são pequenos detalhes que você tem que fazer na pintura que muito barulho atrapalha, então tem que ser um ambiente adequado, como você falou, com uma musiquinha, tal, momento relaxado, Você já é. chegou a escrever livros, né? Tem um livro que você fez ilustrado em homenagem a Cubatão, não é isso? Na Ou verdade, foi minha com base. amiga, a Mo Amorim, que é escritora. Na época, ela escreveu essa história, né? E Ela se você baseou ilustrou o e eu livro ilustrei o livro inteiro, para que ela. ficou muito lindo, que eram os pássaros, Os né? Guarás Os guarás Vermelhos. É vermelhos. isso. A história é muito bonita. Ela fez um pouco em forma de poesia, que é a história da lua, Que é esse que né? nós estamos vendo Isso, essa agora. personagem, a Lua, que é uma menina que ela não se conforma com a poluição da cidade onde ela vive, né? Que no caso seria Cubatão, e ela luta para que isso se reverta, né? E no final, assim, ela consegue. E é muito, muito bacana essa história. Foi lançada na Bienal do Livro em 2010, esse livro. Muito Né? Me trouxe, legal. assim, como nós somos amigas, né? Foi uma troca muito bacana, eu e a Mônica, nossa. Olha, muito legal. A Anice trouxe muitas fotos de trabalho dela. A gente vai para o intervalo rapidinho. Fica coladinho com a gente. Você vai ver muita coisa linda no próximo bloco. A gente vai mostrar os produtos, vamos falar um pouquinho mais. E novidades, né? Quer ter um desse desenho na sua parede de casa? É possível. Você vai ver que é possível. Fica coladinho que a gente volta já já. Frustration at the voice that just doesn't let up. I look up and I see that smile again. See that smile again. I look up and I see sunshine again. See sunshine again. I look up.
Violência doméstica. Vergonha é não fazer nada. Denuncie. Buffet Maison Vanucci, um novo conceito em festa. Requinte e sofisticação no mesmo espaço. Atendemos todos os tipos de eventos: aniversários, casamentos, festas infantis e confraternizações. Venha conhecer nossos ambientes e faça o seu orçamento. Buffet Maison Vanucci, Avenida dos Bancários, 42. Com o objetivo de atender cada vez melhor, o Plano de Saúde Santa Casa oferece a você e a sua família uma ampla rede de atendimento em Santos, São Vicente, Praia Grande, Cubatão e Guarujá. Além de contar com a melhor equipe médica e multiprofissional do litoral paulista. Plano de Saúde Santa Casa de Santos. O melhor atendimento em plano de saúde. 3226-6200. No crédito, amigo. Vai pagar o cartão de seguro, espertão? Não. Isso é cartão de crédito da Porto Seguro. Como assim? Com ele de cara eu ganhei 5% de desconto no seguro do carro. E quanto mais eu uso, maior o desconto na renovação. Pode ser até de graça. A franquia pode cair pela metade. Eu não posso usar com milhas aéreas na manutenção do carro. Cartão de crédito Porto Seguro. Vantagens impressionantes. Você quer o meu autógrafo, né? Não. Só o telefone do corretor. Luísa. Wagner. Nossa, quanto tempo. Ah, esse é o Fábio, meu marido. Tudo bem? O Wagner foi meu primeiro namorado. Foi ele que me convenceu a fazer tatuagem de borboleta, você lembra? Você já reparou que as asinhas formam um W? É de Wagner. Ai, que bom dia. Tem coisas que a sua família não precisa saber. Mas se você é doador de órgãos, isso você tem que informar. Estamos de volta com o programa no ar e eu quero agradecer, né, os e-mails que a gente recebe semanalmente no nosso programa, você que acompanha sempre o programa no ar, ou nos encontra na rua, ou manda um e-mail falando do programa. Eu quero aqui agradecer e deixar o nosso contato, que é fvanucci@capodecasa.com.br, e também convidar você a entrar no blog, que é fernandavanucci.blogspot.com. Lá você acompanha um pouquinho de tudo, né, do programa, da minha vida, enfim, um pouquinho de cada coisa você encontra. Pode rever o programa de hoje, outros programas que passaram por aqui, tudo lá no fernandavanucci.blogspot.com. Como eu falei no primeiro bloco, eu estou recebendo a amiga ilustradora, né, a Nice Lopes, ela que é artista plástica, faz trabalhos belíssimos, né? Você que sempre passa ali pelas Azevedo do Sodré, já deve ter chamado a sua atenção aquela parede maravilhosa da Benedita Casa, como eu falei no último bloco. Foi a Nice Lopes que pintou um trabalho super diferente, né, Nice, ali. Uhum. Foi muito legal. Foi a primeira de assim, paredes? Foi a segunda, a gente já tinha feito o quarto de uma criança. É. Eu falo a gente porque eu sempre faço com o meu tá marido aí a Gabriel. Foto, ó. É. Foi muito bacana fazer esse trabalho, assim, porque a parede é uma outra superfície, né? Por exemplo, quando você vai pintar numa tela, você pode colocar a tela de cabeça para baixo, virar e tudo, né? Para conseguir fazer aquele efeito que você quer. E a parede é um desafio. É. Né? Tem que pintar do jeito que está ali. Mas ficou muito bacana o resultado. Ficou. Eu, assim, eu fiquei até surpresa, né? Você, claro, você tem experiência pintando e tudo, mas eu falei, nossa, ficou bem bacana. Mas você teve gente te ajudando. Incrível, é meu marido, Gabriel. Ele Gabriel que está aqui hoje acompanhando também, está ali no cantinho acompanhando o programa. Aliás, vocês se conheceram assim, né? Porque ele isso, também trabalha ele com... também é artista, ele, né? Na época que a gente se conheceu, ele fazia estamparia. Ele... eu meio que entrei no mundo da moda por causa dele também, que ele me indicou clientes e tudo. Que e você hoje, fez a coleção da Bicho Comeu. Bicho Comeu, é isso? Bicho Comeu. É da Solange Meneghel, que é irmã da Xuxa. Isso. Mas teve até um desfile que a Sasha, né, fez, até passando aí. Olha na aí, que legal. Ela desfilou na África, na época, com uma estampa minha. Nossa, foi muito bacana, muito bacana. E aí a Benedita, assim, depois desse trabalho de lá, vieram outras paredes, porque é impossível entrar ali e não querer
ter uma arte sua dentro de casa, né? Eu mesmo já tô aqui pedindo para os dois irem lá ver várias paredes de casa para poder pintar. E fica legal. É realmente uma grande tela na sua parede, é, então, né? É, uma grande tela. E, assim, é acessível, né? Diferente, é personalizado. É, então. O desenho é exclusivo. Né? Quando eu me comprometo a desenhar para um cliente, eu não faço cópia, né, de um mesmo desenho para vários clientes. Não, é exclusivo. Você vai pagar, mas você vai ter uma parede que só você vai ter. Que é muito legal. É. Às vezes um hall social. Isso, ambientes pequenininhos que é muito legal, também. Ambientes pequenos, que você vai colocar um papel de parede, que é super comum, todo mundo já viu. Um banheiro, um lavabo, né, que hoje... É... Sempre muito charmoso, o pessoal tem investido bastante, é legal. Então, geralmente, quando a gente faz, aí o cliente passa mais ou menos o que ele quer, ou se de repente ele tem alguma ideia do que ele quer, às vezes ele não tem. Eu proponho, faço como se fosse um rascunho no computador, já com as cores mais ou menos definidas, e aí mostro, né? Aí a pessoa, muda aqui, muda ali. É mais fácil assim, porque aí quando você vai pintar na parede, você já está com tudo aprovado já pelo cliente, né? Muito legal. Vamos passar um pouquinho das fotos que a Nice trouxe para ela poder falar um pouquinho. Conta pra gente, Nice. Esse daí foi o Illustration Now Portraits. É um livro de ilustradores que sai na Alemanha e na Europa inteira. E eu fui selecionada. Né? Nossa, eu fiquei muito feliz. Né? Da editora Taschen, uma editora alemã. E aí estavam os desenhos internos que foram escolhidos, da Amélie Poulain, que é o filme que eu adoro, o Thom Yorke, que é o vocalista da banda Radiohead, e ali é um desenho que é uma, como se fosse um alter ego meu, né, a Chantal, a menina que gosta linda, de insetos. Ela é linda. Né? Esse é um logotipo que eu fiz para a Escola do Vinho, o Ciclo das Vinhas, que tem lá em São Paulo, da Alexandra Corvo. A escola dela é ótima. O Varal, que foi da Viviane Távora. Lindo. O prêmio Tatiana Belink, que também é da Viviane, já está na segunda edição. Que esse foi, né? Esse ano, né? Que isso, você já fez. Teve o ano passado, ano retrasado. É um prêmio de? Ela dá. É um prêmio de limeriques, né? As crianças são treinadas, né? São feitas oficinas com professores. Os professores, eles fazem, ensinam as crianças a fazer limerique, que é um tipo de poesia maluquinha. Ai, que legal. Aí no final eles têm um júri que julga. Ela passa por várias escolas da Baixada Santista, Vale do Ribeira. E é um projeto bem bacana. É legal, porque acaba incentivando as crianças na cultura, que isso, é sempre tão difícil. Difícil e com coisas lúdicas, né? Porque aquela coisa que o pessoal fala, ah, aqui tem um projeto cultural, você vai ver aquele mesmo, né? Que não tem nada de novo. Então, por isso assim, que a ilustração, né, é a Tatiana, né, que já é falecida, né? Mais mocinha, assim, mais criancinha. Muito legal, muito legal. Temos mais fotos aí, mais animaizinhos. Isso. É o mesmo. São telas originais que já aí são as exposição. Telas mesmo. É, o pessoal são telas que mesmo. Pode escolhe o tamanho. Isso, eu faço sob medida. Ultimamente estou fazendo bastante convite de casamento. Eu amo isso. Essa eu falo que é um autorretrato. É lindo, assim, é muito a menina linda. Que queria tocar acordeon. Muito linda. Essa é a Leila Diniz, uma exposição que eu fiz, ela por elas, no Rio de Janeiro. Legal, muito lindo. Aí são os horóscopos da Cláudia. Da Cláudia. Aí, horóscopo da Lua. Mais telas, mais tela, né? Esse negócio da tela é legal, né, Nice? Porque a gente pode continuar passando as fotos que a gente vai acompanhando. Ah, eu queria que você falasse um pouquinho disso, que isso foi muito legal. Saiu no Wall Street Journal, né? Foi muito bacana. Foi uma ilustração sobre uma matéria de moda, sobre tamanhos, né? Do mundo todo. Do mundo todo, isso mesmo, Então, é a questão da tela e os produtos, né? A gente está vendo diversas telas lindas. A gente já mostrou no primeiro bloco canecas, a gente falou das almofadas, desses produtos que a gente pode estar adquirindo, a própria pintura na tela. Esses produtos, você tem um bazar mensal, é isso? Eu participo todo mês de um bazar que tem ali na lojinha do Bar Casa Velha, que fica na Alto Feliciano, no Gonzaga. Eles abrem oportunidade para uma vez por mês artistas exporem ali. Na verdade, todo dia tem artista diferente. É que eles fecham com artistas, né? Cada fixos. Um tem um... cada um tem um dia um do dia, mês para...
E aí eu exponho lá meus produtos, né? Fora isso, o pessoal pode te encontrar pode, no Facebook. Pelo site, no Facebook, tem site, né? Tem, nicelopes.com. Tá. www.nicelopes.com. E tem o Facebook, Nice Lopes Ilustradora, que também pode entrar em contato. E aí pode adquirir os produtos, pode, bater papo com isso, você por encomenda também. Eu tô fazendo bastante convite de casamento, que o pessoal tá pedindo. Ai, que legal. Bem bacana. É que assim, não posso divulgar ainda, né? Mas porque os casamentos legal. Ainda não acontecem. Mas muito legal. É uma ideia diferenciada. Então, você pode criar um personagem posso. Dos noivos. Isso, é possível isso. É o que a gente tá fazendo agora. Nossa, muito bacana. Eu fico muito feliz quando vejo, eu mando, né, por e-mail. Ai, ficou lindo, Nice, obrigada, não sei o quê. É bem legal. Bom, um a gente está quase que chegando no final do programa e eu sei que aquela sacolinha que está ali é minha, né? Então eu estou aqui me coçando para ver o que que é. Eu quero ganhar o meu presente. Espero que você goste, viu? Olha, gente, adorei. Sacolinha já toda charmosa. Nice Lopes, vamos ver aqui. Nice, eu queria mais uma vez agradecer muito, não só a sua participação no programa hoje, vamos ver o que tem. Ai, gente, caneca, eu amo. Não só hoje. Olha, essa caneca é especial. Ai, deixa eu ver. Não só hoje, mas como eu já falei. Ai, gente, a minha cara para tudo. Gente, com meu nome. Ela fez eu, olha aqui. E tem uma frase da Clarice que eu achei tão bonita. Sou como você me vê, posso ser leve como uma brisa ou forte como uma ventania, depende de como e como você me vê passar. Clarice Lispector. É muito... Ai, eu quero agarrar ela, mas eu tô presa com o microfone, eu vou agarrar daqui a pouco. Gente, muito linda. E aqui, ó, calendário. Ai, eu adoro, eu já começo a usar... Lindo. Isso. Cada dia uma frase também. Muito legal. Para inspirar. Eu espero que todo mundo que assistiu o programa de hoje possa entrar no teu site. Isso. Ver a sua história. Eu conheci você através de uma pessoa também muito especial, né? A Silvia. A Silvia. E pra gente foi, pra mim foi um momento muito bacana. Eu já tinha gravado um programa com você. Adorei conhecer a sua casa, onde você criava nesse programa. Porque a gente conheceu mais até de você naquele espaço. É. Infelizmente, hoje o nosso programa é em estúdio, porque você transborda uma energia positiva, uma paz. E eu acho que estava faltando trazer você de novo para o programa. Quando eu comecei a ver esses produtos novos, gente, estou apaixonada por mim aqui. Eu estou mais bonita do que eu mesma. E, então, eu queria agradecer muito, muito, muito você ter vindo no meu programa. Eu que agradeço a oportunidade. E os presentes que eu amei, viu? Obrigada. Eu que agradeço, obrigada. Fico feliz porque você ficou feliz. Amei, amei. Olha isso, gente. A gente termina o programa. Tá aqui, ó. A gente termina o programa de hoje. Eu deixo aquele super beijo pra você. Como eu falei, a gente só vai se ver agora depois do Natal. Então, um feliz Natal pra você. Com muita paz, muito amor, muita união, muita alegria. Chega de briga, chega de guerra. Vamos ser felizes, né? E o Natal nos traz essa mensagem. Então, até o próximo programa, se Deus quiser. Beijo.